presidente do conselho. Dois. O Paraná fez um grande trabalho na verdade. Três. Então, eu sei. Quatro. Mas também sei de sua enorme capacidade. Cinco. Seis. Por gente. Toda minha última viagem, ela. Sete. Ela não existiu. Como se não existisse? Eu risquei de pensar. E posso saber a razão. Oito. Mentira. O general Solano Lopes. Nove. E ditador Carlos Lopes do Paraguai. Me procurou? Acampamento.